Trabalho com história social né, e pertenço ao, a, a uma linha de pesquisa da Universidade Federal da Bahia, que é a linha chama, intitulada Escravidão e Invenção da Liberdade. É, então, nessa linha de pesquisa, é, nós temos como objetivo identificar não só o processo de escravização, mas também é, a articulação e a capacidade desses escravos de construir a sua liberdade dentro do sistema escravista. Né? Por isso que tem esse nome Invenção da Liberdade, né? ou seja, a não se debruça só na escravidão em si, mas também é, a gente se interessa por é, analisar as estratégias desses escravos ou libertos para se inserir na sociedade né? colonial ou, ou imperial é, e também construir é seus espaços de liberdade. Então, meu meu objeto central é, é, não é a escravidão é, africana, é a escravidão indígena. É, e eu estudo Bahia e sul da Bahia, região de Porto Seguro, né, que é mais o meu recorte espacial no século XVII. a comunidade que eu estudo, na verdade não é uma comunidade, são vários grupos, né? É, entre grupos do litoral e grupos do interior, que são assim foram né, é, é, chamados intitulados de tapuias ou emorés, né, que é um, é, um, é um termo que não, não classifica de uma forma precisa, né, um, é um equívoco é, das fontes coloniais porque, na verdade, Aimoré e Itapuia não se configura como uma etnia, uma etnia porque eles respeitam diversos grupos e subgrupos que viviam no interior. Né? As características dessas comunidades são, são de uma, uma movimentação por um amplo espaço territorial do interior dessas capitanias de Espírito Santo, Ilhéus e Porto Seguro. Né? Então, e também para os grupos aldeados que vivem no litoral. Né? uma predominância de grupos tupi, é, que já tem uma lógica um pouco diferente desses outros grupos. Mas hoje, assim, na, na região em que eu, que eu vivo, que de certa forma diz respeito a, a, a grupos que foram estudados no passado, é, essas, essas comunidades já estão aldeadas, algumas em reservas, e algumas ainda em processo de demarcação de seus territórios. Né? então são comunidades hoje que vivem de forma integrada é, com, com, com não índios e mas que mantém é, as suas práticas culturais né as suas referências isso é uma pergunta meio complicada assim porque ela vai por um espaço tempo muito é, profundo né, assim do século 17 ao século 21 é, e nós temos tanto é, alianças quanto conflitos diversos, né? então é muito difícil de, devido assim, um, a, a, a quantidade de comunidades e grupos que viviam nesse espaço e também a questão de espaço-tempo, né? por eu ser historiador estudar o século XVII, é impossível definir assim, de uma forma rápida e precisa é, esse tipo de relação. Né? É, de uma certa forma, assim, hoje há uma, um, um diálogo e né? um, um certo acolhimento, né? mas também há conflito. Por mais que não seja tão explícito, mas há conflito, sobretudo no Brasil e, sobretudo, por questão de terra. Onde eu vivo, que é Porto Seguro e é a região do sul da Bahia, né? assim, a gente tem uma predominância de comunidades patoxó, né? assim, referindo a, a, a grupos indígenas especificamente. É, mas também foi uma região que se configurou numa região turística. Né? Então, a gente tem praias famosas como Trancoso, que é um distrito de Porto Seguro, Arraial da Ajuda. Então, a gente tem uma, uma, uma confluência de pessoas de diversos lugares do mundo e de diversos lugares do Brasil também, né? estrangeiros e tal. Há um contato amistoso e há um contato também conflituoso, né? ou seja, tem pessoas que estão muito ligadas à atividade de exploração do turismo e à atividade de exploração econômica, sobretudo é, do que diz respeito à exploração da terra, fazendeiros, né, que não se relacionam bem com esses grupos indígenas. né. Então, hoje a gente tem no, no Brasil um quadro muito agudo de tensão entre é, grupos indígenas e, por exemplo, a bancada ruralista, né, que está lá no, no governo o próprio presidente da república, então é, é, esses, essa, essa postura ela acaba influenciando e agudizando essas tensões, né? ou seja, a, a, a minha professora, assim, orientadora Hilda ela fala que sempre o lugar onde tem terra de índio ou demarcação de terra é aldeia é um lugar que sempre tem conflito, né? sobretudo pela questão da terra, né? é, e há uma, há, há uma dificuldade de se entender esses grupos ainda hoje. Né? Hoje a sociedade brasileira ainda não conseguiu entender é, esses grupos indígenas e há conflitos diversos. Né? Alega-se que os índios têm muitos, muitos benefícios e privilégios, alega que o índio tem terra e não trabalha, não produz na terra. Enfim, é, esses conflitos são, são são, têm sua origem em diversos grupos, né? tanto grupos de fazendeiros como grupos que têm interesse nas terras indígenas para... É, construir hotéis né, para alimentar o trade turístico, enfim, isso é uma, uma zona meia difícil. E às vezes esse conflito está nas entrelinhas, ele não, não é tão explícito, mas ele está ali é, no, sob, no subterrâneo né, da, da, das relações sociais, naquele espaço. Essas comunidades tradicionais, elas não, não têm muito, assim, uma resistência a, a esses grupos que vêm para lá, né? seja de estrangeiros, seja de próprios brasileiros que vêm de fora. É, mas eu acho que, inversamente, há um, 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 um certo preconceito até com essas comunidades. Ou seja, eu acho que o, a relação preconceituosa, ela vem mais de, dos que vêm de fora para os de dentro do que os de dentro do que vêm de fora, no caso de lá, né? É, mas, assim, como eu estou me referindo a, a, a uma sociedade muito, que tem vários espectros, né? É, há também um sentimento nativista, né? não por parte, muitas vezes, dos índios, mas daquele morador antigo, né? Que, que acaba não se relacionando bem com as pessoas que vêm, que não são de lá, que vêm e que acabam provocando uma transformação muito grande naquela comunidade. Né? Ou seja, a comunidade ela cresce muito, ela tem problemas que não tinham antigamente né? problemas sociais, problemas de, de dificuldade de urbanização. De poluição, de lixo. Então, isso acaba criando uma série de conflitos entre esses grupos que vivem há muito tempo naquele espaço, né? mas não tanto com os grupos tradicionais, talvez. No que diz respeito à relação que se tem com, com, com esses grupos tradicionais, há uma certa permanência. Né? É, de algumas práticas que vêm desde o do, do contato com os europeus. Né? Assim, a, a, as aldeias pataxó têm ainda essa memória, guardam ainda essa memória dos seus antepassados, né? muito viva. É, inclusive, eles conseguem localizar seus territórios, eles conseguem identificar é, na aldeia quem é pataxó e quem, porventura, esteja lá. É, agregando-se aos pataxó, né? quem não é pataxó, quem é botocudo, quem é machacali. Né? Então, dentro de um espaço de aldeia indígena, por exemplo, você tem várias etnias que convivem, mas que se identificam, por uma questão política e de formação de uma identidade, como pataxó. Né? E isso tudo é trazido na memória. Né? A recomposição dessas comunidades elas é, são feitas a partir do recurso à memória sempre, né? É uma comunidade multicultural. É como respondia, é uma comunidade multicultural que tem conflitos, né? Assim, por exemplo, na educação básica, só para citar, assim, a gente tem conflito entre índio e não índio. Quando o, o, o estudante indígena sai da sua, da sua escola na aldeia e vai para, por exemplo, para o ensino médio, né? Que lá no Brasil é ensino médio, ou seja é, estudar numa escola na cidade, então, dentro da sala de aula é possível observar um, um, uma certa animosidade entre os colegas, índios e não índios. Né? Então, é, é muito comum, muito comum. Sim, com certeza, sim, sem dúvida. O, Agora, esse elemento de ser permeável não provoca ausência de conflitos, ou seja, uma coisa não está associada a outra. Você abrir para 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 ser permeado por por outros outros grupos não quer dizer que essa abertura não provocará conflitos, né? De uma certa forma, isso é muito imprevisível. O conflito ele vai acontecer. É, ou de uma forma velada ou de uma forma explícita, a depender do contexto. Acho que o conflito, o que, o que gera mais o conflito são os contextos, é, mais do que até as próprias características da comunidade.